perde e sai. Neste domingo, duas torcidas poderosas brigando pra valer. Ao vivo, confronto entre a Tupi do Palmeiras e a camisa 12 do Corinthians. Brincadeiras, prêmios e provas de conhecimento. Show de bola. Neste domingo, 9:30 da noite. Oferecimento. Acerte sua vida, acerte uma cena. Rede Copel de Colchões. São 38 lojas há 23 anos garantindo para você um sono perfeito. Super Nescau. Mais vitaminas. Mais força e energia. Excepcional aquele que, por sorte, é filho dos outros. Muitas vezes abandonado no escondido da noite, na porta de uma instituição. Às vezes a gente lembra e manda alguma coisa, porque, afinal de contas, isso não é um problema nosso. Mas se todos pensassem dessa triste forma, não existiriam instituições como as casas André Luiz, que lutam para manter 900 crianças excepcionais carentes. Ajude-nos doando qualquer tipo de coisa. Afinal, esse problema pode ser de todos nós. As notícias da semana no Brasil e no Japão. Novela, música, curiosidades. Um encontro com os mistérios do país do sol nascente. Imagens do Japão. Todo domingo, meio-dia.